Saudando as sete direções sagradas. Grande Espírito, ó poderosa vida, que nossas palavras caminhem para a verdade divina neste rito sagrado, que possamos abrir os portais da realidade interior em sintonia com a realidade da natureza das sete direções sagradas. Elevamos nossos pensamentos, sintonias, sentimentos e intenções sagradas ao fluxo da magia natural, do bem maior e da força divina. Grande Espírito do Leste, calor do Sol, Espírito do Novo Dia, que amanhece em nosso coração. Sinto sua luz amarela brilhante iluminar nossas ideias, despertar a visão holística e o discernimento. Agora, podemos enxergar o povo do leste vindo em nossa direção, trazendo os presentes da energia vital, o fogo sagrado, a centelha divina, o poder de ver de longe, de imaginar além das aparências. Saudamos essa direção sagrada que purifica nossos sentidos, nosso coração e nossa mente. Neste momento, o portal do leste está alinhado com o grande portal leste da natureza. Rezo para que essa energia possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expressa para o bem da nossa Terra e de todos os seres ligados ao nosso processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito do Leste, suas forças e guardiões, com um grande arro. Grande Espírito do Sul, Espírito das grandes águas dos rios, lagos, nascentes, chuvas e sangue que corre por minhas veias. Percebemos sua luz vermelha fluindo glóbulos de energias na cura emocional, limpeza, equilíbrio e amor. Sentimos o abraço da Grande Mãe, a mais profunda matriarca, o oceano da existência, o útero de toda a vida, dissolvendo fronteiras e limitações. Saudamos esta direção sagrada que traz o poder de saborear, sentir, purificar e curar as relações em nossas vidas. Neste momento, o portal do nosso sul está alinhado com o grande portal sul da natureza. Rezamos para que esta energia possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expressa para o bem desta terra e de todos os seres ligados ao seu processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito do Sul, sua força e guardiões, com um grande arrou. Grande Espírito do Oeste, protetor das terras férteis, do crescimento, da materialização, de todas as coisas e da estruturação do nosso corpo. Sentimos a energia do Espírito da Natureza, o poder da receptividade, do acolhimento e da resistência nos momentos difíceis. Saudamos essa direção sagrada que eleva as flores dos campos, as grandes árvores que geram frutos e sementes de realizações, dos sonhos no jardim da vida. Rezamos para que essa energia possa fluir no nosso dia a dia e que possa ser expressa para o bem desta terra e de todos os seres ligados ao seu processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito do Oeste, sua força e guardiões, com um grande arrobo. Grande Espírito do Norte,
espíritos invisíveis do ar, movimento dos ventos ancestrais, força que anima nossos pulmões. Sentimos a energia branca da clareza, serenidade e respeito. Saudamos esta direção sagrada que traz a possibilidade de ouvir a voz interior, a sabedoria e as profundas conexões espirituais. Rezamos para que esta energia possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expressa para o bem desta terra e de todos os seres ligados ao seu processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito do Norte, sua força e guardiões, com um grande arrou. Grande Espírito do Céu, inspirações superiores, espaço de possibilidades, nascente das estrelas no céu do nosso coração. Sentimos a energia azul da tranquilidade, elevação, os mistérios visionários e confiança crescente na alma guia. Saudamos essa direção sagrada que traz os mais belos sentidos e o propósito da vida. Rezamos para que essa energia possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expressa para o bem desta terra e de todos os seres ligados ao nosso processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito do Céu, sua força e guardiões, com grande amor. Grande Espírito da Terra, sustentação vibracional, caminhos evolutivos, espírito natural e ordens do amor em nossos corpos. Sentimos a energia verde da cura, da esperança e do apoio. Saudamos esta direção sagrada que traz a possibilidade de cocriar universos, sonhos e realizar propósitos. Rezamos para que esta energia possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expressa para o bem da própria Terra e de todos os seres ligados ao seu processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito da Terra, sua força e guardiões, com um grande arrou. Grande Espírito em mim, Espírito que reconhece tudo o que é certo e sagrado, vida que anima criativamente a vida, intenções e motivos de viver, propósito de alma. Sentimos a energia rosa da presença, da compaixão, da verdade e do amor. Saudamos em nós mesmos pela possibilidade de aprender, desaprender e reaprender sempre. Rezamos para que este amor possa fluir no nosso dia a dia e possa ser expresso para o bem desta terra e de todos os seres ligados ao nosso processo evolutivo. Honramos e agradecemos ao Espírito em nós, todas as nossas forças e guardiões, com um grande arrobo.